Peixes, tudo bom, meus amores? Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo. Beleza? Então vamos embora? Vamos lá, vamos iniciar. Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo. E aí depois vocês já sabem, vem tudo, vem baralho cigano, vem tarô para ficar super completinha, tá bom? Então vamos lá. Signo de Peixes, por favor, 3 cartas, oráculo, por gentileza. Peixes. Lâmina número 46. Lâmina número 40. Lâmina número 44. Gostei. Fundo de deck. Lâmina número 13. Vamos lá. Tem mudanças chegando para vocês, meus amores. E são mudanças positivas, tá? Porque aqui parece que alguém está saindo devagarzinho do fundo do poço. Pode ser aí uma situação difícil, um momento desafiador para muitos, tá? Pode ser aí, para cada um vai ser num setor da vida. Para uns pode ser na saúde, nas finanças, né? Na família, no trabalho. Então adequem, por favor. Mas tem aqui essa coisa de eu tô dando a volta por cima, né? E tô me reerguendo como posso, tá? Agora, aqui eu gostei dessa energia, sabe por quê? Embora seja desafiadora, tem uma coisa de parar e pensar: o que é que eu tenho que fazer para conseguir fazer essa movimentação de plot twist, né? Plot twist é quando tem aquela virada de chave repentina, a gente consegue dar a volta por cima e vida que segue. Então, para essa pessoa aqui, é uma pessoa analítica. Ela está pensando muito em cada passo que será dado, né? E que algumas escolhas você vai ter que fazer sozinho, sozinha, tá? Não adianta você ter o conselho de fulano ou de beltrana, não. Aqui são escolhas que terão que ser feitas apenas e única exclusivamente por você, Peixes. Porque isso aqui é importante para a tua vida. Essa virada de chave que você está dando é um recomeço, é algo novo. É algo novo. E, de alguma forma, nós temos numa carta aqui, e eu gosto muito desse oráculo, a gente encontra na mesma carta 2 predadores, que é uma onça e aqui uma pequena coruja. São arquétipos maravilhosos de poder, de garra, de determinação e de sabedoria. São arquétipos poderosíssimos. E que, de alguma forma, aqui, para quem eu estou lendo, tem a ver com independência, com um grito de liberdade, mas aqui também tem uma coisa de poder pessoal, de manifestação. São 2 predadores. Um deles é Apex, né? Onde o guepardo não tem predadores, a não ser outros felinos um pouco maiores que eles. Ainda assim, é um felino de alto poder pessoal. Eu estou sentindo aqui que vocês estarão muito analíticos para dar os próximos passos na tua vida. E, ao passo que correr, né, seguir rápido não é a chave do negócio. Muito pelo contrário.
A calma e a paciência, a sabedoria para fazer escolhas assertivas é que vai fazer você dar essa virada de chave na tua vida, tá? Porque tem uma coisa aqui muito analítica. Ao passo que, quando você começar a analisar a situação, é que você vai se sentir mais seguro, mais segura, estável numa situação. E aí sim, você vai poder tomar decisões assertivas. Tá? Essa leitura foi muito importante para alguém. Interessantíssima. E até a leitura em si foi analítica, vocês repararam? Eu várias vezes tive que parar, analisar, ver determinados arquétipos. Eu não sei para quem eu estou lendo, mas eu apenas vou falar. E para essa pessoa vai fazer todo o sentido. Movimentações silenciosas vão te dar esse troféu. Eu não sei para quem isso foi. Eles pediram para eu falar e eu estou falando, tá bom? E vamos lá. Quem se sentir à vontade, siga por gentileza a minha irmã gêmea. A Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa, aqui do Fogueira Cigana, por isso que a voz é muito parecida, a gente é gêmea, tá? Então a gente fica muito agradecido pelo seu like, pela sua inscrição, pelos seus comentários, porque é isso tudo que ajuda pra caramba o engajamento dos nossos dois canais, Taverna Tarô e Fogueira Cigana. A gente só tem a agradecer de coração, tá bom? Vamos lá? Tarô para os piscianos e piscianas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Eu quero 4 cartas, por gentileza, tarô. 4 cartas para a egrégora pisciana. Peixes. Seis de espadas. Cinco de pentáculos. Peixes, mais 2. O louco, arcano maior, energias fortes aqui de Sagitário e Peixes. A força, arcano maior de Leão. Fundo de deck, o carro, outro arcano maior. São 3 arcanos maiores na sua leitura. É o arcano de Câncer, tá? E vamos que vamos. Sabe, Peixes, tem uma movimentação aqui de afastamento, tá? Pode ser aí na sua família, na sua egrégora religiosa, no trabalho. Mas tem uma coisa aqui de não haja no ímpeto, não tome medidas precipitadas, tá? Porque, do contrário, isso aqui poderia te deixar numa situação de escassez. Então, analise bem, com muita sabedoria, e segura um pouco essa onda de eu quero fazer, quero acontecer, quero me jogar. Não haja na imprudência. Não haja na imprudência. Tem uma coisa aqui de saber esperar a hora certa. Na hora certa, tudo vai dar certo. Então, tem uma coisa aqui, uma movimentação muito curiosa de se libertar de algo, de alguém, de uma situação, algo que, inclusive, pode estar mexendo muito com o seu emocional. Pede prudência e não impulso. Nada de tomar decisões no impulso, tá? Porque aqui, se você agir pelo impulso, não vai ser legal. Saiba esperar um pouquinho. Tá vendo? Aquela ideia de pegar e analisar.
uma situação. Tenha controle de uma situação antes, domínio, controle. Se você sente que ainda não tá legal, não tá na hora certa, não faça. Não faça. Porque tem uma coisa aqui de ímpeto. Não deixe essas energias de impulso, sabe, de rompantes, de fazer assim as coisas repentinamente. Não tome esse tipo de atitude aqui, tá, peixes? Aqui não faça isso. Porque tem uma coisa de muita análise, de segurar a bola, sabe? De segurar o ímpeto. Pensa, para e pensa. O que é que tem que ser feito? O que está faltando para essa minha movimentação? Porque vem mudanças aqui para essa pessoa. Vem triunfo para essa pessoa. Mas você não pode agir na imprudência. Tá vendo? Principalmente para quem está querendo se mudar, para quem está querendo fazer um afastamento de uma situação, para quem está querendo promover mudanças. Domine primeiro as suas emoções. Domine primeiro a situação. O que tem que ser feito? Mas com sabedoria, não é no impulso. Não é no impulso, o peixes. Porque tem uma coisa aqui de saber agir na hora certa. Tá? Na hora certa, tudo vai dar certo. Não se deixe levar por essa inquietação. Porque medidas precipitadas podem te deixar numa situação de escassez. Tá? Agora, são mudanças grandes que vêm aqui para vocês. São mudanças grandes. E pedem coragem, tá? Para alguém aqui que eu tô lendo, eu não sei o que você está fazendo, qual é esse tipo de movimentação aqui, tá? Mas pede coragem. Isso não me preocupa muito, e é como eu falo para vocês sempre, né? Toda leitura, né, peixes? Peixes é dono de uma coragem exorbitante. As pessoas tendem a pensar que peixes é medroso. Não. Não mesmo, tá? Essa pessoa vai ter uma coragem fora do comum. Agora, eu não sei realmente para quem eu tô lendo, tá? Uma coisa é certa, serão mudanças aqui que todos vão ver, tá? Talvez as pessoas se assustem quando virem essas mudanças, tá? Talvez as pessoas parem e olhem assim, nossa, olha lá peixes, como mudou, o que peixes fez, olha para onde peixes foi. Então tem uma coisa aqui de surpreender alguém. E vai ser algo assim, bum, de repente. Interessante. Vamos lá. O que mais? Peixes, por favor. Sol, Lua. Ascendente, Vênus, Júpiter. O que mais para a egrégora pisciana? Peixes, por favor. Lenormand. Os peixes. E é uma carta pisciana, porque é do elemento água. A raposa. O cão. O sol. O que mais para peixes? O chicote. O caixão. Primeira coisa, peixes, que eu vou falar aqui para vocês, tá? É bastante. Fundo de deck,
A Lua, que é uma carta canceriana, tá? Leão aqui também tá muito forte. Leão bastante, hein, gente? Áries, peixes. Porque as cartas do Lenormand também têm signos, tá? Que as representam. Depois, se vocês quiserem um dia, eu falo para vocês. Vamos lá. Peixes, eu tô vendo aqui. Primeira coisa que me chamou muita atenção é como vocês estão se cobrando ultimamente. É uma cobrança interna muito grande. E eu não vejo essa cobrança vindo de outras pessoas, não. Essa cobrança vindo de outras pessoas. Muito pelo contrário. Ela parte de você mesmo. Sabe quando a gente se cobra bastante sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação, e a gente fica com aquilo na cabeça, e aquilo martela, e martela, martela, e fica aquela cobrança, aquele peso muito grande na consciência, até mesmo no emocional. Então tem essa cobrança aqui, que está gritando na tua leitura, né? Porque pode ser aqui uma pessoa que esteja, inclusive, ó, se cobrando muito quanto ao financeiro. Eu tenho outras pessoas que dependem de mim, né? Ou pode ser aquela cobrança do tipo, eu não posso contar com ninguém. Mesmo que seja só você, tá? Eles estão falando, não seja assim. Tenha clareza de que você está se cobrando demais nos últimos tempos. Seja um pouquinho mais gentil com você. Porque tem uma coisa aqui de cobranças a nível interno, talvez porque essa pessoa tenha que ser muito astuta nas finanças, para que as coisas deem certo sempre. Então tem uma jogabilidade muito grande por conta dessa pessoa, para quem eu estou lendo. Lidar com o financeiro, lidar com o dinheiro é uma arte. A gente sabe disso, né? Ainda mais no mundo tão capitalista e rápido como está sendo, hoje em dia a gente nem vê mais nota física, né? Dinheiro físico. É tudo tão prático, Pix, né? Transferência bancária, é tudo na mesma hora, né? Então tem que ter um jogo de cintura, a maleabilidade para lidar com o financeiro para essa pessoa. E que, de alguma forma, ela tem um plano estratégico todo mês. Tem que ser assim, todo mês. E, de alguma forma, você começa a sentir aí o peso disso. Todo mês tem que dar conta do recado, né? Aqui é uma cobrança interna violentíssima, tá? Aqui, ó, agora, o bom disso aqui, tá, gente? É que até pouco tempo talvez você não estava percebendo, porque a gente tem um eclipse aqui no meio da tua leitura. Sol e Lua é um eclipse, tá? É um eclipse. Mas, veja bem, aquele momento de dúvida, de incerteza sobre algo, sobre alguém, talvez você estivesse nos últimos tempos se sentindo muito recluso, eu estou sozinho nessa, eu estou sozinha nessa, né? E aqui é a clareza que chega até você, eu consigo ver agora que eu estou me cobrando demais. Eu consigo perceber agora que isso está mexendo com o meu emocional. Eu consigo ver que, ó, eu posso contar com pessoas próximas a mim. E que talvez eu não esteja tão sozinho, sozinha nessa. Para quem eu estou lendo, tá, gente? Quem é o dono ou a dona dessa leitura, tá? Porque a gente tem um sol maravilhoso aqui, dizendo que, de alguma forma, a sua estratégia é tão boa para lidar com o dinheiro que você, nos próximos dias, meses ou semanas, terá um destaque financeiro. Do tipo, ótima estratégia para lidar com o dinheiro. Agora, não se cobre tanto, porque aqui é alguém que já sabe lidar com o dinheiro. Não se cobre tanto. A questão dessa leitura é essa cobrança interna muito pesada. Tá? É muito pesada para essa pessoa, essa cobrança interna. Porque essa pessoa, ela está preocupada com contas para pagar, cartão, fatura, dinheiro, né? Eu tenho que dar conta do recado, Luísa.
Agora, isso aqui também, tá? Vai acabar na vida de vocês. Essa coisa de todo mês eu tenho que me virar para dar conta do recado. Isso é ótimo, tá, gente? Isso é ótimo. Até porque, somando 11 e 8 aqui, dá um 19. 19 no tarô é o Sol. É o Sol. O Sol, aqui no Lenormand, já veio na tua leitura. Então, temos 2 sóis nessa leitura aqui. Um energeticamente, numericamente falando, e outro fisicamente na sua própria leitura. Olha, em breve, essa cobrança, tá, vai aos poucos se dissipando. E outra coisa, sucesso nas finanças está chegando para vocês, com destaque, talvez aqui, ó, vocês tendo o apoio espiritual do seu guia, do seu mentor, tá? Agora, eu estou falando com uma pessoa que é inteligentíssima, né? Para lidar com o dinheiro. Muito sagaz aqui, tá? Gosto dessa energia, hein? Eu gostei demais. Que leitura maravilhosa. Vamos lá, peixes? Vamos ativar uma energia positiva para vocês nos comentários. E quem puder, por favor, deixa o seu like. Isso é de extrema importância para o canal, tá bom? Vamos lá? Prospero em todos os setores da vida. Olha aqui. Prospero em todos os setores da vida. Prospero em todos os setores da vida. Gratidão a todos vocês. Espero ter ajudado. Vejo vocês nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!